E aí, pessoal, aqui é o Elias, professor de história de vocês. Estamos aqui para a gente dar continuidade à nossa discussão sobre, né, o processo de conquista e colonização da América Portuguesa. Então a gente já viu ali como é, quais foram as estratégias adotadas, né, pelos europeus para estabelecer, né, o próprio processo da colonização. A gente falou sobre as capitanias, né, a implantação do governo geral. E falamos um pouco sobre a relação, né, entre portugueses e indígenas, né, pelo menos nos primeiros momentos. Então hoje a gente vai comentar um pouco, pessoal, sobre como os portugueses eles foram se estabelecendo, né, vamos dizer assim, em todo o território da América Portuguesa, né, e como vai se dar a relação entre esses portugueses e os indígenas aqui, as estratégias utilizadas por esses portugueses para explorar essa população nativa, né, que passou a se tornar anteriormente à escravidão africana, foram, né, uma das principais mãos de obra utilizada no processo de colonização, né? E aí é muito importante a gente entender como é que se dava essa exploração, né, como é que se deu o início desse processo colonizador, principalmente sobre as populações indígenas, né, como é que elas reagiam a esse processo, né, essa imposição que vai vir por parte da metrópole portuguesa sobre as populações nativas. É muito importante fazer a leitura, né, do capítulo, anotar as dúvidas que surgirem, seja na leitura ou mesmo no decorrer da aula, e mandem para mim lá no Google Class, que aí eu vou respondendo e a gente vai dialogando, né, esclarecendo aí todos os pontos. Então, vamos lá para a gente poder começar. Pessoal, o que a gente tem, né? Os indígenas, né, a utilização da mão de obra indígena, ela se dá desde o início do século XVI, né? Principalmente ali, assim que os europeus eles chegam, né, aqui, ainda lá em 1500, e entre 1500 e 1530, a gente vai ter uma ampla exploração da mão de obra indígena, principalmente na extração lá do pau-brasil, como a gente já comentou anteriormente, né? Já que eram os próprios indígenas que eram submetidos aí a cortar, né, os troncos, transformar em toras, carregar, até mesmo até as feitorias, né, onde seriam embarcados nos navios portugueses. Então, isso é uma coisa que está atrelada, além da exploração, né, a própria conquista, né, e estabelecimento nas diversas regiões dessa colonização. Então, para efetivar essa conquista e esse estabelecimento, esses portugueses eles passam, né, era fundamental que eles dominassem esses povos, né, e que eles estabelecessem, né, relações de aliança, né, com aqueles povos que, claro, né, se submetiam a esse tipo de relacionamento com os portugueses, né, porque é muito importante lembrar que nem todos os povos nativos aqui da região do Brasil eram amistosos em relação à exploração portuguesa, tá? A gente vai ver que nem todo mundo, nem todos os povos indígenas aqui aceitavam a presença portuguesa de forma tranquila, né? Então o que a gente vai ter? Nesses primeiros momentos da colonização, os indígenas, né, eles eram explorados por meio, inicialmente, do escambo, né, que é aquele esquema, mas aos poucos, né, os portugueses eles passam a incentivar uma série de práticas que alteraram, né, claro, a própria relação entre as tribos indígenas, entre os povos aqui existentes, né, que é o quê? Eles passavam, então, a comprar, né, os prisioneiros de guerras, né, de indígenas aliados. Então, o que acontecia? As tribos elas constantemente estavam em guerra, né? A gente viu isso quando a gente estava falando sobre a cultura indígena, né? Como é, e a guerra ela tinha um papel muito central na cultura indígena. Então esses vários povos eles viviam em guerra, né, entre si, seja para vingar os seus antepassados, né, seja para demonstrar a coragem, aquela coisa toda. Então os portugueses eles se aliavam a determinados povos, né, que aceitavam essas alianças. E aí,
nas guerras, né, aqueles que eram feitos de prisioneiro, os portugueses, eles compravam, né, esses prisioneiros que seriam, então, escravizados, utilizados, né, de forma a realizarem os trabalhos, né, assim, manuais ali necessários para os portugueses. Essa prática ficou conhecida como resgate. Por quê? Porque os europeus, eles vão utilizar essa ideia, né, de que eles estavam resgatando, né, salvando os indígenas da antropofagia. Então, era, na concepção dos portugueses, era uma forma de salvar o indígena, né, do ritual antropofágico, né, que ele seria morto e devorado, né, pelos demais. Então, eles estariam salvando esse indígena, né? E essa é uma coisa que eles vão incentivar, né, com bastante frequência. Então, os portugueses vão incentivar a guerra entre esses povos, né? Claro, visando enfraquecer essas nações indígenas, claro, né? Também explorar de forma maior, né, a mão de obra que esse povo representava para os colonizadores. Então, quer dizer, uma das estratégias, né, para a exploração dessa mão de obra vai ser incentivando a guerra. Os portugueses chegam a dar armas, né, chegam a trocar, né, mercadorias por esses prisioneiros e tudo mais. E, claro, né, não poderia deixar de citar, os portugueses, eles também realizavam expedições de conquista, né, desses povos, dessas aldeias. E aí você vai ter um processo constante de guerra, seja entre os indígenas, seja expedições montadas pelos próprios colonos para capturar esses indígenas e utilizá-los na mão de obra, seja das plantações, né, da cana, na extração do pau-brasil e por aí vai. Então você vê que a priori, né, a utilização da mão de obra indígena, ela foi realmente bastante intensa, tá? A gente vai ver que posteriormente isso vai ser questionado, né? Os indígenas vão ser proibidos de serem escravizados pela coroa espanhola ou pela coroa portuguesa, mas, vamos dizer assim, apesar da proibição da escravidão indígena, havia brechas ali que garantiam a utilização dessa mão de obra por parte dos colonos portugueses. Os indígenas, né, como a gente sabe, eles resistiram bastante a esse processo de diversas formas, né? Então, uma série de povos vão enfrentar os portugueses de frente, né? Literalmente, vão lutar, vão guerrear contra esses portugueses, né? Haviam vários ataques promovidos pelos indígenas também, né? Aos fortes, às feitorias. E mesmo quando esses indígenas, eles eram capturados, né, eles eram submetidos aos regimes de escravidão, eles também vão resistir de diversas outras formas, e aí a gente vai ver isso mais à frente, né? Quer dizer, outra coisa importante, pessoal, é entender que a presença portuguesa, né, e essa sua relação com os indígenas, ela também entram aí outros elementos que são, né, outras nações. Por exemplo, no caso aqui, os franceses, né? Os franceses, eles também estabeleceram desde o início do século XVI, né, os franceses, eles rondavam aqui a região da América, né? Como a gente sabe, a França não respeitava o Tratado de Tordesilhas, né? Considerava o Tratado de Tordesilhas um abuso ali por fato de dividir as terras apenas entre Portugal e Espanha. Então, os franceses, eles mantinham ali uma vigilância um tanto quanto constante, né? E várias tentativas foram feitas de estabelecer a colonização, né? E aí, uma delas é a do Nicolas Durand de Villegagnon, né? Que ele, lá em 1555, ele vem, né, com uma pequena tropa, né, de homens, e eles vão se estabelecer lá na Baía da Baía de Guanabara, que é onde hoje é o Rio de Janeiro, né? Na Baía de Guanabara, lá eles vão dar início, né, à fundação da colonização francesa na América do Sul, que era a chamada França Antártica, né? Vão haver duas tentativas, lembra lá? A gente já falou, né, sobre colonização francesa na América. Então, uma das tentativas de colonização francesa na América foi a formação da França Antártica, né? Foi ali, eles fundaram um forte, né, lá na região da Baía de Guanabara, né, o chamado Forte Coligny, e o Villegagnon, ele passa então a
estabelecer, né, um início de um núcleo de povoamento. É, os franceses, eles chegam num momento bastante intenso, né, da relação entre portugueses e indígenas. A gente vai ter, já desde 1554, um processo em curso, né, na América Portuguesa, que era a luta, né, dos tupinambás contra os portugueses. Quer dizer, tupinambás entre aspas, né, porque não eram só os tupinambás, mas vários povos que eram inimigos, né, da presença portuguesa, né, e que resistiam de forma bastante intensa contra a violência portuguesa, né, e também a escravidão indígena. É, então, quando os franceses chegam, né, à região lá da Baía de Guanabara, você já vai ter um processo em curso, né, chamada Confederação dos Tamoios, né, os tamoios aí, tamoios que eram os tupinambás, né, eram povos que não eram muito amistosos à presença portuguesa, né, e aí vão se revoltar contra os portugueses, e os franceses vão se utilizar, de certa forma, vão aproveitar dessa inimizade aí entre tamoios e portugueses, e vão buscar se aliar a esses tamoios, né? E de fato o Vila Nhã inclusive dá armas, né, para os indígenas na luta contra os tamoios. A priori, né, assim, já em 1555, os portugueses não se importaram muito, vamos dizer assim, com a presença francesa, né, ainda que isso interferisse, de certa forma, na própria guerra contra os indígenas. Mas a colonização efetiva no, na região mais sul ainda não havia acontecido, né, então, de certa forma, para os portugueses não representava uma ameaça tão grande. É, no entanto, né, quando os franceses começam a enviar outras expedições, né, para tentar ampliar e se estabelecer com mais eficácia na região lá da França Antártica, aí sim isso começa a despertar o interesse da coroa portuguesa, né, em impedir que os franceses estabelecessem uma colonização efetiva na América. E aí você vai ter já, lá em 1557, né, a vinda, né, do Mendes Sá, né, que é, vamos dizer assim, responsável, o governador responsável pela, vamos dizer assim, administração e também a expulsão, né, um dos fatores fundamentais da missão lá do Mendes Sá era expulsar os franceses do território português, né? Então o Mendes Sá vem e aí inicia, né, um longo processo de guerra contra os franceses e, claro, também contra os tamoios, né, contra os indígenas, que ficariam ali, né, que seriam dizimados, né, literalmente aos milhares, né, os tamoios foram dizimados literalmente até o último homem, né. Então a guerra contra os indígenas, ela também foi uma guerra contra os franceses, né, ela se dá aí até 1560, e vai se estendendo, né, ao longo aí da década de 60 do século XVI. Então, para tentar, né, impedir que, vamos dizer assim, para consolidar a conquista, né, e a colonização portuguesa naquela região, então Mendes Sá resolve então a fundação aí da cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro, que hoje é a cidade do Rio de Janeiro, né? Então criava-se ali, né, um núcleo de povoamento e garantiria o domínio português sobre aquela região, impedindo, por exemplo, que os franceses viessem, né, retornassem, e estabelecessem a sua colonização em território português. Outro fator que decorre, né, dessa relação entre portugueses, franceses e indígenas é a ideia de guerras justas, né? Porque a coroa proibia a escravidão indígena, né? O indígena ele passa a ser é proibido escravizar o indígena. Isso, né, é uma determinação que vem, né, por influência da Igreja Católica, que defendia a ideia de que o indígena não deveria ser escravizado, ele deveria ser catequizado, né, e faz parte ainda dentro daquele processo de contra-reforma, né, de ações contra a reforma protestante. Então, para a Igreja, os indígenas deveriam ser catequizados, né, deveriam, a Igreja inclusive vai enviar, a gente já falou sobre isso, a enviar uma série de padres, né, os jesuítas, que tinham como objetivo fundamental catequizar esses indígenas. Então, escravizar o indígena não era o adequado.
Só que aí você vai ter uma brecha muito importante, que era a ideia de guerra justa, né? De que não era permitido catequizar os indígenas a não ser que fizesse, se submetesse, né, a esse conceito que era de guerra justa. O que que isso quer dizer? Que os indígenas que não se submetiam, né, à colonização, que resistiam, que lutavam, que guerreavam contra os portugueses, né? Esses indígenas eles poderiam sim, né, ser escravizados, né, dizimados e escravizados, porque aí sim seria uma questão justa, né, a ideia de guerra justa, né, de que era uma guerra justa, não era algo simplesmente imposto, né. Então essa ideia, né, fez com que os portugueses passassem a qualquer sinal de insubordinação desses indígenas contra a dominação portuguesa já era considerada guerra justa, o que vai fazer com que esses portugueses escravizassem milhares, né, de indígenas ao longo desse processo, e aqueles que não eram exterminados eram literalmente exterminados, né? Então quer dizer, você vai ter por exemplo, entre os tamoios, né, você vai ter literalmente um massacre, né? E de tantas outras tribos que se quase desaparecerem em decorrência dessa violência imposta pelos portugueses ao longo do processo, né? Seja tanto pela violência física como também pelo processo da escravidão que vai levar milhares desses indígenas à morte. Aqui, né, uma representação da guerra contra os tamoios, né, o quadro Último Tamoio, do Rodolfo Amoedo. Isso aqui já é do século XIX, mas representa aí essa luta, né, entre os portugueses e os tamoios, né, na luta contra. Os tamoios não aceitavam a presença portuguesa, então você vai ter um povo, ou na verdade vários povos, né, porque, como falei, era a confederação, não era apenas um povo, não era apenas os tupinambás, eram vários povos que foram dizimados, né, ao longo aí do século XVI, em decorrência dessa guerra. E aqui você tem aqui também, né, novamente, uma gravura aí estabelecendo aí a relação entre os indígenas e os franceses, né, que vão buscar estabelecer contato com esses indígenas na busca de conseguir, né, implementar uma aliança contra a dominação portuguesa, né, e claro, né, para que os franceses pudessem estabelecer em território dominado pelos portugueses. Como a gente sabe, isso não demorou muito, mas foi uma forma que os franceses conseguiram se fixar nesse território por algum tempo. Então, é isso. Então, a ideia é que a gente conhecer um pouco sobre esse primeiro processo, né, de ver que não é um processo pacífico, né, então, aquela história de que o indígena ele foi amistoso com a chegada dos portugueses. Eu acredito que fica evidente que esse processo não foi exatamente assim, né? Houve muita resistência, muita guerra, né? Foi um processo bastante violento, assim como foi, por exemplo, a colonização espanhola. A gente viu que os espanhóis dizimaram incas, dizimaram astecas, né? E se impuseram por meio da violência. A mesma coisa, né, muito parecida aconteceu com os portugueses, tá bom? Então façam a leitura, pessoal, do texto, do livro. Anotem as dúvidas de vocês, mandem para mim lá no Google Class que a gente vai dialogar, tá bom? Então, muito obrigado e até a próxima.